Eu luto contra isso todos os dias, não contra a Hidro, mas eu luto contra a prescrição de exercícios por parte de médicos, todo santo dia. Só que aí, quando eu chego na sala de musculação, eu vejo agachamento sisse, eu vejo cadeirinha isométrica, eu vejo leg press com pé junto, pé afastado, e hoje eu vi uma sem noção da mulher passando é, leg press batoré, pés em pra dentro. Eu vou gravar um vídeo sobre esse lixo, sobre esse lixo. Aí eu fico vendo puxada na nuca, personal falando o tempo inteiro, espreme isso, espreme aquilo, aperta isso, aperta aquilo, aperta a bunda, passando exercício sem fundamentação, sabe? Quando eu me deparo com esse tipo de coisa, eu até consigo entender por que o médico tenta impedir o aluno do paciente dele de ir para academia. Ele deve pensar, porra, esse cara vai demorar muito mais tempo a morrer nadando do que fazendo exercício com esses malucos aí. Tá? tem um cara inclusive que grava o um vídeo, ele falou assim, exercício A é para hipertrofia de dorsal, exercício B é para aumentar a espessura, só que a avaliação de espessura muscular é uma forma de avaliar um desfecho crônico que seria hipertrofia, então se o cara está confundindo esse tipo de conceito, fica complicado levar a sério um profissional dessa área, tá? então vamos tentar ser mais paciente aí com os médicos que talvez seja receio deles de entregar paciente na mão de uma galera dessa, tá bom?